Vou escrever um ritmo aqui, se fala o ritmo, tá bom? Que é isso aqui? Fá. É um fá. E isso é pá? Isso é pá. Fapa? Fapá. Isso é fapá? É, isso é fapá. Isso. Tegadã? Fá tegadã. Tegadã? Peraí. Tegadã. São dois desse? Tegadã, tegadã. É isso? É tegadã, tegadã. Tegadã, tegadã. Pá. Canta o ritmo aí pra mim, vai. Fá, Tegadã. fá, pá. Fá. Tegadã, tegadã. Fá, pá. Tegadã, tegadã. Fá, pá. Tegadã, tegadã. Dá pra fazer música com isso? Você faz no violão? Faz um fá pá aí no violão pra eu ver. Foi boa essa. Eu vou fazer o tegadã, tá bom? Tegadã, tegadã. Você faz o fá pá e eu faço o tegadã, beleza? Alô. Faz o fá pá. Fá, pá. Tegadã, tegadã. E é assim que escreve? Você sabe ler isso? Fá, pá. Isso. Tegadã, tegadã. Muito bom.